Oh shit. Take Shit. control. Take all enemy zones. Hostiles pipeline established overhead. Oh caralho, que tua sniperzinha de piso. Foda-se! Tá aqui um gajo? Tô aqui há meia hora, caralho. Nice, o gajo meteu-se exatamente no único sítio em que eu tinha ângulo para o matar. Ganda estúpido. Oh shit, até amanhã. Meu gajo, vem buscar o cabrão. Meu gajo, vinha-me buscar. Teve azar. Mano, se não fiz a best play aqui, sou maricão. Ah, acho bem. No Ternon, mas não sei o que é que este gajo estava a tentar fazer. Até fiquei confuso. Oh puto, o gajo. Ganda aquilo, cara. Ter salido para eu matar. Ganda porreiraço. Para eu fazer o Ruthless. Estes gajos são maus de caralho. Oh, já está aí um que deve saber jogar. Calma, o gajo que eu matei que dei Ternon é este? Eu não compreendo. O único acho que não está negativo foi o gajo que eu dei Ternon. Mesmo agressivo. Nunca vou compreender esta merda deste jogo. Oi? Oi? What's up? Onde é que está este caralho? Está em cima. Não, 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 vou roubar o teammate! Quase roubei o teammate. Mas não consegui a tempo. Era uma boa tentativa, mas... não foi rápido, acho. Ups. Hello. Hello. Oh oh. Agora estou aqui neste canto, não estou a curtir. Este canto é uma valente merda. Oh oh. Não, baza-te! Está um gajo por trás de nós, sabe-se lá porquê. Aí a puto, não, nunca nada contigo, é a merda. Xis da puta de sniper, não jogam de caralho e partam-se matar um gajo à pala destas brincadeiras. Estão sentadinhos a apontar, um gajo mete a cabeça, pum, morreu. Dá-lhe. Ainda field mic. Espera, ainda estão a apanhar a zona? Quem é que está a apanhar? Ah, isto, filha da puta! Não devia ter matado o gajo, honestamente. Assim tinha mais tempo para matar o gajo. Mas pronto, está tudo certo. Ih, com caralho. Onde é que anda este gajo? Está lá por trás. Ah, ainda dá tempo. Dá tempo de buscar este querido. Matei 20 gajos esta ronda. E fiz o nuke. Mas estes gajos são bué da maus, puto, mas não têm níveis maus. O que é que está a acontecer? Eu não estou a jogar assim tão bem. Não percebo. Extremamente confuso com esta... com este lobby. Entrei à toa, só de tipo search, pumba. E claramente... falhou aqui um skill-based matchmaking qualquer, porque tipo, estes gajos não jogam um caralhão mesmo. São muito maus. Lá vou fazer a minha rota do costume. Já está um gajo ali
provavelmente sentado com uma sniper ou qualquer coisa do género. Não sei o que é que este caralho está a fazer. Que é este? What? Este gajo morreu aqui? Como? Costa Forças a contesting Alpha. Não sei para onde é que é de ir, caralho. Não sei onde é que estes gajos andam. Este momento não manda uma puta do meio aí. Hostiles contesting A. Opa! Estou a ver pessoas. What the fuck? Pelo menos achei que me estavam a assassinar e eu por isso tinha caído o escadote. Olha o gajo. Ai, meteu-se ali num sítio que eu não consigo acertar-lhe. Vou lá? Se calhar vou, né? Vou crucificar aqui. Ah, já acabou! Foda-se! Olha o gajo, está do outro lado do mapa! E esta? Quantos gajos, mano? 50 e picos? Ah, 49! Mano, foda-se, esta última ronda não tive tempo! Esta última ronda senti que estava-me a tentar, mas não estava a encontrar ninguém para matar. Bolas! Ainda assim, muito provavelmente um bom score. Não sei se dei comeback ou, se simplesmente os teammates estavam na primeira ronda a jogar com os pés, mas alguma coisa aconteceu. Ah, devia ter rushado mais na última ronda, para ver se ainda fazia mais um ARP a tempo. 6600, está ótimo. Os últimos jogos estão top, top, top mesmo. E um nukezinho. Quase 50, nice. Um Friends aqui para o meio. Nada melhor.